Cada vez o CF mudando, né, mano? Olha o que tá acontecendo aqui, cara. Deixa eu tirar um print disso aqui, mano, porque tem de outro mapa, né? Tudo normal por aqui, né? Eu tava jogando modo zumbi, né? Fui tentar abrir um Stick, né? Sempre você quer abrir um Stick e tal, né? Olha que da hora, mano. Curti, hein? 2.0 praticamente. Sem tirar o fato que o jogo trava à toa, né, mano? É a coisa mais normal do mundo, né? Ó, cada 3 segundos o jogo trava, mano. Esse jogo aqui tá uma porra, né? O cara acabou de. Ah, ó. Maravilha. Olha que beleza, cara. Isso aqui tá uma maravilha, mano. O dia que o Crossfire. É estranho isso aqui, né, mano? Eu vou sair daqui porque. Eu aqui tá uma porra, mano. É literalmente uma porra isso aqui, mano. Eu vou continuar gravando, né? Vamos se divertir com isso aqui, né? Tá uma maravilha, cara. Dois mapas em um, mano. Famoso Castelo 2.0 aí, né? Cara, ficou bem bonito o mapa, mano. Cada vez me surpreendendo mais e mais com esse jogo, cara. Vamos pular aqui. É um mapa invisível, né, rapaziada? É um bug do próprio jogo aí. Acho que isso daqui só aconteceu comigo. Por que eu não sei, né, mano? Porque é difícil entender o que é. Essa aqui tá uma maravilha, mano. É estranho, né?